Olá, pessoal! É com muita alegria e satisfação que eu estou aqui com vocês novamente para estudarmos um pouco sobre história, para entendermos, mesmo que brevemente, a importância dessa ciência para as nossas vidas. Então, hoje a gente vai entender um pouquinho sobre um período bastante movimentado para a história do Ocidente e que é necessário para a gente compreender um monte de desdobramentos que aconteceu posterior a eles. Então, vou convidar vocês para que a gente possa entender hoje um pouco mais sobre o período napoleônico. Então, esse período, ele para a história do Ocidente, inclusive para o Brasil, porque vocês podem dizer assim: professora, Napoleão Bonaparte não foi lá da França? E eu digo a vocês: sim, ele foi francês. O período napoleônico, ele está ligado à história daquele país, mas os desdobramentos a partir dos acontecimentos que ele ocasionou repercutiu, por exemplo, na história do nosso país, na história do Brasil. E a gente vai ver, eu não vou me aprofundar agora não, mas é só para vocês compreenderem que na história nada acontece por acaso, nem como coisa em curso. A história, ela é feita a partir do movimento das pessoas que estão no poder, que não estão no poder, mas que vão, ó, dando corpo ou movimentando os acontecimentos e que a gente registra enquanto estudiosos da área para que as gerações futuras e na atualidade compreendam como está estruturada a sua vivência. Então, pessoal, hoje a gente vai ver um pouco mais desse período que inicia ali no final do século XVIII e vai até meados da primeira metade do século XIX, ok? Então, professor, o que é o período napoleônico? Observem aí essa imagem que pegamos da internet, que representa num plano principal um homem chamado Napoleão Bonaparte. Não sei se vocês lembram que esse nome, ele é sempre mencionado quando a gente está estudando a história geral e vamos ver ali a França no início do século XIX, por exemplo, porque era uma potência que, a partir da sua influência, movimentava outros países. Então, a gente estuda esse período porque ele diz respeito a um momento decisivo na história do Ocidente. Ele inicia ali com o golpe do 18 de Brumário, lá em 1799, quando Napoleão Bonaparte, que era o general do exército francês, ele vai tomar o poder para si e vai se consolidar como um imperador. Mas inicialmente, antes de tornar-se imperador, ele vai dar um golpe chamado Golpe 18 de Brumário. E não apenas ele, mas junto a outras pessoas, vai iniciar um período na história política da França chamado de consulado. A gente vai ver nos próximos slides. Depois desse período, passa a ter uma fase chamada de Império Napoleônico, o período em que Napoleão se intitula, ou não apenas se intitula, se coroa, se coloca como imperador lá no Império Francês. E esse período vai de 1804 até 1813. E por último, o período napoleônico encerra com o governo dos 100 dias, lá quando há a derrota definitiva do Napoleão na Batalha de Waterloo. Tá bom, gente? Então, vamos lá. Como vocês podem observar aí na imagem, o período napoleônico, ele vai iniciar com
como um desdobramento. E o que é desdobramento, professora? Como uma forma de modificar um momento que já a França já vinha passando. Porque o que é que acontece, gente? A França, ela passou por uma revolução que nós chamamos de Revolução Francesa. E essa Revolução Francesa, que no caso a gente não tem como mencionar agora porque ela é imensa em relação ao conteúdo, essa revolução, ela vai ter várias fases. Ela inicia, tem um desenvolvimento e ela vai enfraquecendo. E nesse período em que a Revolução Francesa ela está se enfraquecendo, vai ter início algo que é chamado de diretório. E o que é o diretório? É quando a Revolução Francesa, já fraquinha ali, já sem força, porque o movimento tinha ganho proporções que não se esperavam, o Napoleão Bonaparte, ele vai dar um golpe. Então, esse golpe, que nós chamamos do 18 de Brumário, ele vai instituir nova forma para dar, entre aspas, continuidade à revolução. Porque nesse momento a população, de um modo em geral, já estava insatisfeita com os rumos que a Revolução Francesa tinha dado ou tinha ganhado. Então, a partir dessa insatisfação, o Napoleão Bonaparte, junto com outros membros da sociedade, dão um golpe. Lembre-se que eu falei ali que ele era general, então ele comandava o exército francês. Então, ele tinha o poder bélico, armamentista na mão, e ele também representava as partes. Várias partes da sociedade francesa, como a burguesia, como a população de um modo geral. E isso é importante a gente saber porque vai validar a sua autonomia para poder dar esse golpe. Então, esse período do diretório que se passa em que Napoleão vai ali se vai se ganhar forças, né? Já com essa satisfação, ele vai resultar no golpe do 18 de Brumário, que vai instituir um outro período, que nós chamamos de período do consulado. Observe na imagem que o Napoleão, ele está em destaque, mas ele nesse momento não detém o poder total. Lembram-se quando eu acabei de falar que ele representava os interesses de várias classes, então ele estava aí, ó, aliado com os seus aliados para dar uma nova fase à França naquele momento. Já, como eu falei, que a insatisfação com a revolução já estava num alto nível. Então, juntamente ao Abade Sieyès e ao Roger Ducos, ele vai tomar o poder, e esse período conhecido como período do consulado, que vai de 1799 até 1804, observem que é início do período napoleônico, ele vai instituir diversas formas de organização, mas o poder, mesmo ele estando dividindo este poder com outras pessoas que representavam outras classes, outros anseios, ainda assim ele tinha essa inclinação para uma dominação de forma mais centralizada na sua própria figura. Deixa eu falar isso de forma mais clara. Por mais que vocês vejam aí que esse período é caracterizado
por um momento em que Napoleão, junto a outras pessoas, tomam o poder, por mais que a história nos mostre isso, a leitura que a gente consegue tirar é que ele já tinha uma inclinação para querer dominar isso de forma ditatorial, sozinho, centralizar as decisões nele mesmo, sem precisar de outros. Então, isso é muito importante. Por isso que nós não separamos. Ah, então o período napoleônico é só o período que Napoleão dominou? Não. Esse período aí, por exemplo, ele dividia o poder. Mas o que é que acontece? Ele vai mudar. Mas antes da gente falar dessa mudança, dessa transformação para chegar no período imperial, a gente vai falar de coisas importantes, né? De legados importantes que o Napoleão deixou. Por isso que eu disse a vocês, gente, que a gente estuda a história da França, estuda a história desse período. Porque, por exemplo, o Código Civil Napoleônico, ele é um instrumento importantíssimo para a gente observar os códigos civis que vão aparecer em outros lugares do mundo, ao longo do globo. Então, essa importância aí da organização da sociedade civil é um legado deixado por Napoleão e que vai, ó, influenciar outras culturas, outros povos. É claro que o código traz coisas ruins, como ou coisas não tão legais, né, como a manutenção ou a volta da escravidão nas colônias francesas. Óbvio que a gente tem que mencionar isso, mas de um modo em geral, esse código, ele serviu ou foi fonte de inspiração para que outros códigos passassem a existir, ou foi uma espécie de vanguarda, foi uma espécie de vanguardista, né, de criação, para que a gente hoje conheça códigos como o nosso, por exemplo. Então, as reformas napoleônicas durante esse período, como a reforma do ensino, que influenciou em diversas outras partes do mundo, a organização em que a escola ou até mesmo o ensino-aprendizagem e aprendizagem ele iria ser fundamentado, entre outras coisas, são pontos que eu estou trazendo para vocês compreenderem a relevância, a influência desse período para o mundo, para o Ocidente em si. Na imagem vocês observam ele se autocoroando, né? Porque a sua ligação com a igreja, ela era limitada. Ele reconhecia a igreja enquanto um elemento social importante para a manutenção e que legitimaria a sua condição no poder, mas ele não dava o poder absoluto a ela. Ele dizia, ó, poder, a igreja tem poder, mas o poder absoluto é o meu. E aí a gente passa para esse período, né? Na imagem a gente vê ele ao momento da sua coroação e o período do império, a coroação, porque ele tornou-se imperador. Esse período, gente, ele é bastante repleto de acontecimentos, mas que a gente vai buscar resumir porque seria demasiado. A gente passaria o dia todo falando e ainda se assim conseguiríamos discutir sobre o mesmo. Então, o período napoleônico, ele vai consolidar o poder, né? Ele deu um golpe lá no 18 de Brumário e ele vai dar, de certa forma, um outro golpe, porque ele vai se coroar. Agora ele não precisaria nem de forma teórica dar opinião ou dar autorização de ninguém para suas decisões. Agora as decisões passariam única e exclusivamente pelo seu crivo, pelo seu querer ou pela sua forma de enxergar que elas deveriam ser tomadas. Então é um período importantíssimo, porque ele vai
corresponder aos anseios da burguesia, que era uma classe que ele representava. De certa forma, ele vai contribuir para uma expansão imensa, de certa forma, não, totalmente, do que era o território francês. O território francês ele era pequeno, mas quando o Napoleão toma o poder, ele vai conquistando outros territórios. Ó, isso é tão importante a gente mencionar que o Brasil, por exemplo, a vinda da família real, ela está totalmente ligada a esses acontecimentos. Quando ele vai tomar o poder enquanto imperador e vai expandir o território da França, ele vai, pessoal, fazer o quê? Conquistar os territórios. Aí o que é que acontece? Um desses territórios era o território português, o Estado português, né? E aí o que é que acontece? Portugal vem para uma de suas colônias, que é o Brasil. Percebem como esse movimento histórico, ele não assim, a gente estuda, né, na história do Brasil, a vinda da família real em 1808. A vinda da família real em 1808, ela está intimamente ligada aos acontecimentos que foram consequências dessa dominação de Napoleão ali na Europa Ocidental. E até essa forma dele ir juntando. Isso aqui vai fazer parte do governo francês, isso aqui também. E esse amontoamento, né, de territórios para que fossem parte do território francês vai influenciar e muito, né, na forma como hoje o nosso país ele está dividido, na forma como o Rio de Janeiro vai se instituir enquanto capital, metrópole, né, da coroa portuguesa, enfim. É muito legal a gente saber, sabe, pessoal, essas coisas. Isso nos dá força para entender que a história do nosso país, ela é consequência de vários fatores, da luta de diversas pessoas, ricos, pobres, negros, brancos, enfim, homens, mulheres, entre outros. Aí, quando ele vai acontecer o para que haja essa contenção, né, dessa expansão portuguesa, dessa expansão francesa, um bloqueio. E esse bloqueio deixa Napoleão bastante irritado ou bastante insatisfeito. E essa insatisfação vai ocasionar uma diversidade imensa de disputas e de guerras. Observem no mapa. Vejam como a importância de um mapa para a gente compreender os movimentos históricos, como a Inglaterra ela vai conseguir aliados, que na verdade havia uma disputa entre Inglaterra e França por conta disso de territórios, e a Inglaterra, com toda a sua influência, ela vai ali conseguir aliados para tentar barrar esse avanço da França. Então, o bloqueio continental vai ser isso, gente, algo que vai enfraquecer o Império Francês, porque quando eles vão bloquear, o que é que vem na mente da gente? Fechar, e era exatamente isso, fechar as portas para o comércio francês. E isso deixou Napoleão numa situação bastante conflituosa, conflitos internos. O governo dos 100 dias, ele é fruto dessa insatisfação que vai se ter ali, que vai agravar, né, uma crise e que não vai impedir que o Napoleão seja deposto do cargo de imperador. Então, a gente vai estudar o governo dos 100 dias porque meio que não há reviravolta, quase que de novela. O Napoleão consegue retomar o poder, fugindo lá da sua prisão, e vai ficar exatamente esse tempo como imperador. E quando ele volta, viu, pessoal? Lembra que eu disse agora, acabei de dizer, ele foi aclamado pela população francesa.
E isso deixou insatisfeito ou um clima muito tenso entre as elites, né? A própria burguesia que correspondia aos seus interesses. Aí, o que é que acontece? Há a Batalha de Waterloo, e nessa batalha ele é derrotado, e ao ser derrotado por forças, né, que são, vale lembrar para vocês que ele é derrotado não apenas pela insatisfação de parte da sociedade francesa, mas por outros aliados que ele encontra outros desafetos em outras nações, como a Prússia, como a Inglaterra, entre outros, que vão contribuir para que nessa derrota definitiva ele seja aprisionado lá em Santa Helena em 1815 e posteriormente falece em 1821. Com isso, gente, a gente pode mencionar como principais características desse período a consolidação dos princípios da Revolução Francesa, como a questão da igualdade, fraternidade e liberdade. Agora, vale salientar, viu, que esses conceitos, eles estão muito mais direcionados para classes sociais, não é para a população de um modo geral. Mas não deixa de ser um avanço, né? Como a questão do Estado laico sem influência da religião, como nós conhecemos hoje, é uma característica que foi positiva desse período que até hoje perdura, ou é um legado, né, deixado por ele. É outra característica desse período, o fortalecimento da burguesia. Isso nesse Para a França daquela época, isso foi importante porque essa classe ou esse grupo social, ele vai modificar a forma como a administração política da França até hoje ela esteja consolidada ou esteja estruturada. O Brasil, né, como eu disse a vocês, ele vai sofrer uma influência total. Porque devido à expansão napoleônica é que o rei de Portugal, Dom João VI, vai fugir ou vai procurar asilo aqui na sua mais importante colônia, mais próspera também, que é o Brasil. E com isso, pessoal, eu me despeço de vocês. Espero que vocês tenham entendido esse movimento aí da história e compreendido como de um modo em geral, a nossa organização de vida hoje, ela está ligada a esses acontecimentos como uma gênese, como um início do que nós somos. Mesmo um acontecimento lá na França, no início do século XIX, ele vai modificar a forma como nós hoje estamos, por exemplo, organizados de forma civil, entre outras coisas. Mas eu quero agradecer a vocês. Obrigada aí pela atenção. Espero que vocês tenham gostado. Qualquer dúvida, entre em contato conosco por algum de nossos canais e nos vemos em breve, ok?